Olá, meu nome é Alexandre Lourenço, eu sou o CEO de APA Metal, Grupo Metal. A nossa empresa existe desde 1978, direcionada para a implementação de grandes programas de imagem corporativa. Temos, ao longo dos anos, diversificado o nosso setor de atividade para completar cada vez mais os produtos e a diversidade para os nossos clientes. Queremos ser uma empresa all-in-one na oferta desses mesmos produtos. Estamos sempre em busca de novas soluções, nomeadamente a nova área que criamos com os painéis digitais. Com isso, conseguimos dar uma oferta e fechar, digamos, o circuito da procura das soluções com os nossos clientes e também prestar um bom serviço a quem nos procura. É esse o nosso objetivo, para inovar e garantir cada vez mais valias para os nossos clientes. A pequena Tulipa teve um papel fundamental na divulgação da nossa empresa ao mundo exterior. Conseguimos mostrar o nosso mundo a todos os nossos clientes. Somos, neste momento, contactados a nível internacional pelo fato de termos um vídeo institucional desenvolvido pela pequena Tulipa em conjunto com a nossa empresa. E eu recomendo a qualquer empresário que faça esse vídeo porque vai catapultar a sua empresa para o exterior e para o conhecimento a nível nacional também.